I fill up the bank, magic. Student of the game, I got my masters. Whoa, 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 whoa. Salve turbeiros e salve turbeiras também, como é que vocês estão? Todo mundo tranquilo? Vídeo de hoje diferenciado aqui que eu trouxe pra vocês, rapaziada. Tinha visto esse Uno aqui nas redes sociais, achei ele bem bacana e o melhor que veio como música para os meus ouvidos é que o dono, já vou dar uma pincelada aqui adiantando, hein? É que o dono mencionou que aqui vai vir turbão. Por enquanto não é, mas a gente vai mostrar os detalhes desse Uno para vocês, diferenciado, ó. Olha aí, ó, dá para vocês verem aí, beleza? Do nosso parceiro Thiagão. Então, sem mais enrolação, vou pedir aquela colaboração pesada de vocês aí, todo mundo. Se inscreva no canal, deixa seu like, fortalece demais. E principalmente se você deixar aquele comentário, beleza, rapaziada? Então, sem enrolação, vamos dar uma olhadinha nessa caranga aqui, que tem muito detalhe, como vocês já estão vendo aí no fundo, para mostrar para a rapaziada. Puxa a vinheta, vamos nessa. Salve, Thiagão. Beleza, beleza, Cristiano? Nobre. 100%? Tamo junto, tamo 100%. Junto. Agora, conhecendo aqui o brinquedo. Eu comprei esse carro com aquela velha história. Vou comprar esse e não vou mexer. Vou deixar original. Isso durou 2 meses. Tirei ele de fábrica zero. Você pegou pra ser o seu dia a dia? Pro dia a dia. Um dailyzão. Um dailyzão. Certo. Falei, não vou mexer. Deu 2 meses. Aí fiz aquela modificaçãozinha no escape, um filtrozinho. Pra melhorar o ronco. E tal. Sei como aí, é isso. Tá merecendo uma rodinha agora. Aí você começa, troca uma roda. Daqui um ano você troca outra roda. Outra roda e outra roda. Eu falei, não, agora eu vou baixar o carro. Comecei com a suspensão A. Já fui direto pra suspensão A. Ah, já meteu logo a suspensão A. Já meti logo a suspensão A. Eu falei, já mudar de emprego na época, já tava ganhando uma grana melhorzinha. Eu falei, é agora. É agora ou nunca. Peguei o dinheiro das férias e pá, toma, instala. Vamos mostrar os detalhes aqui para a rapaziada. Vou pedir para você chegar aqui perto do carro para a gente ir mostrando detalhe por detalhe. Vamos começar o que está logo na cara aqui. Você poder agachar aí, Thiago. Essas rodas aí, meu nobre. Aro 17. Essa aí é uma 17zinha. O que você está usando de pneu aí? 16540, é? 17. Essas rodas aqui são da Volcano, a réplica da Mercedes. Bonito, o modelo dela, a segunda Volcano, é a Daimler. Certo. O retrovisor assim mesmo ou você... Não, ele vem na cor do veículo. Vem na cor aqui do veículo. Vem na cor do carro, aqui vem tipo uma imitação de fibra de carbono, que eu nunca gostei, eu troquei tudo preto. Aqui é uma coisa que todo mundo me pergunta, o que eu fiz com esse para-choque. Só que esse para-choque, acredito, se quiser, é o original do carro. Vamos abaixar ele aí. Pois é, cara, esse para-choque, ele tem uma pinceladazinha esportiva aí, né? Tem, e ele é original do carro, acredito, se quiser. Ele vem dessa forma. A única coisa que eu mudei aqui atrás... É que o escapamento original dele, ele sai aqui no meio. Certo. Igual os Mini Cooper, aí eu coloquei pra lateral duas ponteiras. Mas e as duas são funcionais, não é só enfeite. Aí eu escureci os emblemas, porque o original dele é vermelho e cromado. Cromado é uma coisa que eu nunca gostei muito. Aerofólio original dele. E aqui ele vem com um detalhe branco. Certo. Aí eu pedi pra envelopar de preto pra ficar uma peça única. Aí eu removi o limpador traseiro, porque eu nunca gostei daquele limpador traseiro. Ah, é verdade, cara. Ele tirou aqui, rapaziada, ó. Tirei. Tá vendo aí? Tirou ele ficar mais liso. Olha aí, galera. Bem bacana mesmo. Galera, vamos aqui mostrando agora a frente do projeto que está em andamento aqui do Thiagão. Para-choque aqui. Eu coloquei esse detalhezinho aqui, esse spoiler, que ele é universal. Ele serve em qualquer carro. Você só precisa montar ele. Ele vem em 3 peças. Você monta na forma que você quiser na frente do seu carro. Certo. Parafusa por baixo do para-choque. E se você quiser um reforço a mais... Você coloca isso. Essas hastes aqui pra rapaziada. Mas o para-choque ele não veio com essas hastes não, né? Você não. Comprou a parte também, as hastes, né? Eu comprei a parte. Tem que ser, ele se compra separado. E tem esse envelopamento aqui também, que isso aqui é branco, né? Só que quando eu coloquei o spoiler aqui, ficou meio destoando, porque ficou preto, branco. Eu coloquei tudo preto aqui logo pra fazer tipo uma boca pro carro, sei lá, uma coisa diferente. E ficou bem melhor, né? Não tem nem como. Aí aqui é a entradinha de ar, né? Que você tinha mencionado. Isso, a entradinha de ar, mas como eu tirei agora, tipo, eu tirei o duto que vai ali por causa da chuva, né? Porque senão vai admitir água pra dentro do motor e isso ninguém quer. Pra não dar não merda. É saudável. É, pra nem um pouco saudável. Dizem que vem vermelha aqui, agora é preta.
e sua logo também ali que foi trabalhada para ficar escurecida dessa maneira aí. E o motorzão, vamos abrir pra gente mostrar vamos pra rapaziada lá. Aí. O motorzinho. Por enquanto é o motorzinho. Bom, a alteração já tá visível aqui na frente. É, na admissão, filtrozinho esportivo básico. É, tá aqui, vamos mostrar aqui o... Ele tá lá no canto, lá embaixo, tô pegando ar mais frio, né? Porque senão aqui ele vai pegar ar quente. Aí ar quente também não é muito bom. Aí esse carro tem um probleminha sério de sujar a TBI por causa do blow-by, que joga sujeira todinha. Aí eu coloquei um filtro ali da Metal Ross pra filtrar e jogar parte atmosfera mesmo. É verdade. E aqui... nunca mais tive problema com TBI. Depois show, disso. Show de bola. Inclusive, aqui você já fez um mapinha nele, né, Thiago? É, ele tem um mapinha feito pro álcool, pra andar só no álcool. Pra ele dar um fôlego a mais. Não é aquela coisa que você diga, nossa, e coisa claro, incrível, mas... você tá fazendo, você tá montando o projeto ainda. Tô montando ainda, um projeto né? ainda. Você vai jogar um turbo nele ainda, vou, né? Pretendo. Então, rapaziada... Turbininha pequena, pra sim, pegar sim. embaixo aí o carro ser feliz, porque o câmbio dele é bem curto. É, o câmbio é sim, com certeza. Então, rapaziada, esse projeto tá em andamento, a gente depois filma ele andando nele, turbão e tudo mais. Pra galera que não conhece totalmente leigo, acho difícil, mas pra galera que não conhece, que motor é esse originalmente? Ele é o Fire 1.4, só que esse aqui é o Evo. A única diferença que ele tem do Fire 1.4 pro Evo é só uma polia regulada. Originalmente ele pesa 945, 900. Só que ele está sem som, está sem banco traseiro. Vamos mostrar lá, por favor, vamos abre lá, aí pra eu... gente, eu mostrar por aqui. É, aí originalmente sim, ele vem com um sonzinho já um pouquinho mais de qualidade e tal, removi tudo, tirei alto-falante, tirei tratamento acústico das portas, show removi de bola. Banco. Aí sim, rapaziada, ó, é o que eu falo, cara, carro pra mim tem que ser do jeito que tá aqui. O projeto que o Thiago tem aqui em mente ainda é colocar um turbo, mas ele já aliviou, então você vê que o parceiro se preocupou ali com a estética, o carro tá bonito pra caramba e também fez o alívio e vai terminar o projeto. É aquilo que eu tava comentando com ele aqui, no meu caso, meu gosto, respeito geral que prefere usar a suspensão ar, no caso aqui, eu só colocaria uma fixa esportiva e pronto. Ali já deu. Mas e aí, Thiagão? E aqui é um carro que você vê assim, você nem fala que ele tem suspensão olhando por dentro, porque tá tudo escondido. Ah, é? Mostra aqui nada. Pra gente o cilindro, nada. Ali aqui tá tudo escondido. Tudo bem mocado, rapaziada. Tudo mocadinho. E tá tudo no lugar, step, macaco. Tudo. Compressor tá aqui, bonitinho, escondido. Tem, inclusive até o step dele é o gordão, grandão, mais pesado. Eu coloquei o mais fino, que ele pesa 4 ou 5 quilos a menos. Aí, ó. O original tá guardado em casa, eu coloquei o mais fino. E aqui, quando ele colocar o turbo, vai ficar chato, porque carro leve, turbão... Vai virar uma cadeira elétrica isso aqui, vai ser perigoso. É, e ali, a gente tá vendo, que a gente tava começando em off, você fez um swapzão de câmbio. De câmbio, que ele era dual lógico. Aí, meu nobre? Eu tinha um dual lógico nesse carro. Quando ele tava em garantia, ele quebrou umas 3 ou 4 vezes. Caracas, meu brother. E eu tava andando de boa e apareceu a luz ali, avaria no câmbio. Concessionária, vai lá e larga o carro lá. Famoso Dual Logic. Famoso Dual Logic. E ó, que esse aqui, teoricamente, é a evolução do Dual Logic, que é o mesmo câmbio do Tinketinco. Mas eu vou falar pra vocês, não recomendo. Se você não. Com certeza não. Se você não teve problema com o Dual Logic ainda, é porque não deu tempo. Porque ele vai dar problema. Escutem mim. Dá um zoomzinho ali, rapaziada, pra vocês verem. Olha lá, já fez o swapão ali, ó. Manualzão. Eu gosto de ver dados na minha cara, assim, e ver tudo que tá acontecendo em volta. Aí dá eu só tenho... uma pincelada da parte estética antes da gente mostrar ali, Thiagão. Aqui você falou que vai ainda tirar esses pontos vermelhos. Esse carro ele tem as maçanetas, vários detalhes que são todos vermelhos, que são originais dele. Como, igual eu falei que lá na frente ele tinha os detalhes vermelhos, eu tirei tudo. Isso aí é tudo original dele, né? Isso aí é tudo original dele, aí eu quero colocar tudo preto. Inclusive já tem umas versões de Uno que saiu tudo preto. Que por incrível que pareça, a versão mais básica vem tudo preto. É mesmo, eu acho mais bonito, mais eu todo preto do que esse aqui. É, eu também acho. Rapaziada, inclusive... Eu não posso deixar de passar. Olha isso aqui, velho, que o Thiago já colocou aqui. Sr. Brian Urspilner. A galera sabe que eu sou fanzaço de Velozes e Furiosos. Inclusive, ó, a camisa aqui, ó, com eclipsezão. Inclusive, salve aqui pro Cássio, que faz essa camisa aqui pra gente, as camisas de Velozes e Furiosos. E vou deixar aí no final, rapaziada, os lugares de Velozes e Furiosos que eu fiz lá em Los Angeles. Mostrei lá a casa do Toretto, o mercadinho, o cruzamento final do 7º filme.
lembrando ali da carteira de motorista que o Thiago colocou, só linkando uma coisa aí, beleza? Então curte aqui, tem a playlist Velozes e Furiosos, vocês vão se amarrar, top demais. Agora vamos voltar ao assunto aqui. E como eu gosto de saber tudo que tá acontecendo no carro, eu comprei um leitorzinho OBD2, um dos melhorzinhos que tinha, via Bluetooth, ele tá ali piscando. Aí, rapaziada, ali, certinho, aí você pega em... E ele me passa as informações tudinho do carro em tempo real, ele apaga falhas, se tiver, você consegue identificar tudo, fazer um diagnóstico prévio. E não fica dando muito delay esse seu... Não, é praticamente instantâneo. Depois dos 5 primeiros segundos que ele conecta e carrega tudo, parece que você tá com a Fulltech dentro do carro. É instantâneo. Tudo que acontece tá sendo monitorado ali. Massa. E também uma coisa que não veio original nesse carro, que é sensor de pressão do pneu. Ah, é? Que eu coloquei... Você colocou lá o também? Externo. Se você olhar aqui na roda, você vai ver aqui que tem... Essa cabeçona aqui, ó. Ah, verdade. Aí ele fez os furos lá, rapaziada, ó. Tá vendo ali? O sensor tá aqui no pito, né? Isso. E o freizão em cerâmica, show demais. É isso aí, meu nobre. Aí o sensorzinho aqui, tô sempre monitorando ele aqui. E ele carrega via energia solar. E eu não acreditei que ele realmente ia carregar, mas ele tá sempre funcionando. Se você puder filmar ele lá, bonitinho. Solar, velho. Solar. Como você coloca em cima do painel, ele carrega via energia solar. Tem que ter isso aí. E o bicho carrega mesmo de boa? De boa. Fiquei impressionado. Não falta carga nunca. Caraca, que onda, mano. É bom demais. Zagueira, e agradecimentos, meu velho. É, quem te apoiou aí, quem te apoia, quem vai estar contigo no final? Minha esposa é uma das pessoas que mais me apoia com isso aqui. Apesar das dores de cabeça que o carro dá. Inclusive, uma vez ele quebrou comigo e ela. A gente tinha ido tirar as fotos de um pré-casamento, que a gente tava... Caramba. Algumas semanas antes de casar. Mas é aquela velha história. Carro mexido, meu amigo. Você tá procurando problema, então não tem história. É verdade. Queria agradecer também o pessoal lá da Altec Suspensões, o Jorjão, como a gente já tinha comentado anteriormente, que ele... Show de bola. Resolveu muito o pepininho que tinha de suspensão lá nesse carro. Queria agradecer também a minha equipe, que é a Garage Nutal. Deixa eu até... Ah, verdade. Salve aí pra rapaziada da Nutalo aí, ó. Da Garagem Nutalo. Ali o adesivo da galera. Salve demais pra eles. Pessoal lá é gente boa, gente tem boa muito demais. Projeto legal também, tem muito, né? Projeto lá, depois a gente tem que marcar de gravar. Vamos, ó, rapaziada da Nutalo aí, vamos colar, vamos filmar as carangas de vocês aí, que tem muito projeto bacana, hein? E o pessoal da Alex Injection, que é quem faz as manutenções de câmbio do meu carro. E outras manutenções em gerais, que eles fazem pra mim também. Rapaziada, então valeu demais por assistir mais um vídeo aqui no canal. Deixa seu like, se inscreva, compartilha esse vídeo com os parceiros, principalmente a galera do Nutalo, o Thiagão também. Ajuda a compartilhar, comenta aqui embaixo o que você achou desse ou não aqui. E vamos voltar para mostrar ele quando tiver pronto. Falou, rapaziada.